finalizando esse passeio, queremos agradecer a todos que fazem o Colégio Jango pela presença no final da tarde de hoje conosco aqui em Porto, catamarão, com muito abraço pelo lago de Xingó. Obrigado. Um abraço para todos e fiquem com Deus. Essa estrutura é linda! Bora, bora, bora! Vai, Corinthians! Bora, todos sentados aí! Bota aqui a vida. Não, William, é pra baixar. Bora, vamos, vamos, vamos. Ai, que frio, rápido. Manda alguém bater, manda alguém bater. Olha só, pessoal. Olha o grupo do Colégio Jambo.